Quando o nosso mundo é ameaçado, uma equipe está pronta para se juntar. Ele disse jantar? Hã? Não, eu disse juntar. O meteoro está vindo bem na nossa direção. Ele está emitindo um tipo de energia. Eu não fiz isso. Não brinca. Eu acho que a gente está com superpoderes. E é por isso que eu uso um capacete. Agora é hora da super velocidade. Sou uma bola de demolição. Mergulhar. Olha as suas patas. Agora o filhote atrapalhado solta fogo pelas patas. Uma nova raça de heróis. Superpoderes são reais. Vamos precisar de um novo nome pra gente. Que tal Patrulha Canina? Só que com um pouquinho a mais. Que tal os super filhotes? Esses deveriam ser os meus superpoderes. Eu tô com tudo. Vou acabar com eles um por um. Ah? Ai, meu Deus! Eu consigo falar! Eu tenho tanto a dizer! Me devolve isto. É hora do show! Ora, ora, ora! Houndinger! Ele tá diferente do que eu lembro. Tudo bem, Tiago! Chega de brincadeira! Quando você tá contra um, você tá contra todos nós! Vamos lá! A gente é super, eu não vou conseguir dormir. Bom, você deve estar mais cansado que... Só pode estar brincando.